E aí, mano, fala, Fabiano. Cabe mod? Habilidade. E os mods da cavalo? Tem mod pro R6 também? Ah, tá com 7 milhões. Imagina, 7 milhões de GT no R6. 7 milhões de bagulhinho no R6. Ah, nem tem graça. Não dá pra comprar nada. Ah, a gente também tá com dinheiro, não tem nada pra fazer. Pensa, como que você conseguiu tanto dinheiro, mano? É, o famoso hack, né? Dá aquele cavalo. Dá pra grave de todo dia. Bom trabalho, o contêiner biológico foi localizado. Olha o que eu tô fazendo. Meu Deus, cara, que é muito ruim. 10 segundos pra inserção. Faltam 5 segundos. Então a gente tá acontecendo. Contêiner biológico localizado. Prosseguir até sua localização. Eu acho que nem sabe pra câmera aí. Ah, a câmera mais fácil do Brasil. Conhece essa câmera? Repondo munição. Ah, o primeiro round não é um jogo que eu tô fazendo. Eu tô pra não é. Agora já tem tudo. Trata a linha da esquerda, da direita. Não matou a Ash, me matou, mano. Tá, tá aí dentro, aí dentro, Fabinho. Tava aí. Eu tô com bug, velho. Tá, sei lá, tá em. Tá ah, dentro. Dava calma. Você falou mesmo. Tava vendo na câmera, então. Nossa! E essa mira aí, hein, Fabinho? Se você entrar, pode, viu, Rafa? Tá bem, você não tá usando hack não? Tô com o R6, caralho. Canta mais, filho da puta. Rapinha, para de chorar e joga. Deitou, Alan? É possível, tancou muito esse shot. É, não é hack, não é hack. Não. Nossa! Opa. Nossa! Opa! Opa! Rafinha, se quiser matar, pode, senão vai deixar o cara matar todo mundo. Atividade inimiga, eles suspenderam a proteção da sala. Atividade inimiga, elimine a ameaça. Ah, moleque, tô... ali, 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 na janela, Fabinho! Na janela, Fabinho, aí reto. Tá fora. E? Ah, não dá, olha o retiro. Inimigos eliminados. Ah, mano, meu Deus. Não dá. Olha. Meu. Na moral, Deus. Pode falar, você tá usando o hack. Pode falar, mano. Olha o mod pro cavalo aí. Vem da breve tá fome. Eduardo, mano, é o pendrive, é hack, é mod. Mano, na moral, ele deitou o Hulk de uma forma aleatória, mano.